Luxemburgo, Espanha. Uma hora e 10 minutos. Vamos lá. Vick Gomes, Ghost Boy. Flip. Opa, olha aqui. Off back. Crossfoot. Oh my god. Yeah, trocou. Yeah, uma salva de palmas. Tá brincando. Olha só, hein? Yeah, Vick! Back wheel! Rolling! Yeah, olha! Começou o Red Bull, Jet Shock, Sponsors, Tienda, Otley, Yet! Oh my god! Yeah, Vick! Cadê o barulho? Oh my god! Na arena!